A clínica de estética que fica no Parque Los Andes, região leste de Goiânia, foi fechada após a prisão em flagrante da proprietária, realizada ontem. Uma paciente de 34 anos, identificada como Daniele Mendes morreu após complicações decorrentes de um procedimento estético. Mas ela se apresentou num primeiro momento que, nas redes sociais, apesar de que ela já apagou, né, tudo. Mas sim, como uma pessoa com muitos cursos de, com três graduações, várias pós-graduações, dois doutorados, inclusive um em Harvard, certo? Ela tinha uma conta, ela era professora dessas coisas, desses procedimentos. A vigilância sanitária e a delegacia do consumidor realizaram uma inspeção no estabelecimento quando encontraram diversas irregularidades como medicamentos vencidos anestésicos de uso hospitalar que não poderiam ser utilizados na clínica além de gase bisturis entre outros produtos que estavam sujos a dona do local se apresenta como biomédica e farmacêutica até o momento é, numa consulta consulta pública desses conselhos profissionais há autuada Realmente possui inscrição, tanto no Conselho de Enfermagem quanto no Conselho de Biomedicina, mas a investigação vai aprofundar esses pontos, porque nós já vimos em outros casos semelhantes que, infelizmente, é muito comum a utilização de documentos falsos. Segundo a Polícia Civil, dois inquéritos foram abertos para investigar o caso. Um para apurar as circunstâncias sanitárias e as autorizações da clínica para realizar os procedimentos que eram feitos ali. E outro que vai investigar as causas da morte. Era a primeira vez da vítima na clínica. A mulher realizou a aplicação de uma enzima, chamada hialuronidásio. Utilizada neste caso para reverter um procedimento no rosto, realizado com ácido hialurônico. A delegada também ressalta que a clínica não tinha os equipamentos necessários para atender uma possível emergência do tipo, como remédios e equipamentos de reanimação. Ela não comentou que iria lá, mas a gente teve acesso ao celular dela, viu o agendamento. Ela fez um agendamento para as 9h30 para fazer uma avaliação. Tá, a gente tem tudo isso, está tudo isso com a polícia. E o SAMU foi acionado às 12 horas. dela estava em parada cardíaca, mas segundo o relato da profissional que estava atendendo ela, que me recebeu lá no Hugo, porque ficou me esperando lá, ela disse que assim que a Dani soube que a Dani era asmática, foi fazer um teste alérgico. Com o um medicamento que eu descobri hoje, né, pela entrevista da Polícia Civil, pela entrevista coletiva, que não é uma medicação de teste, né, que já era uma aplicação de procedimento. Inicialmente, o caso deve ser investigado como homicídio culposo, mas a polícia ainda aguarda a conclusão de laudos periciais para dar rumo às investigações. Gente, pelo amor de Deus, vamos aceitar o nosso rosto. Claro que eu não quero tirar o trabalho de ninguém que seja honesto, mas vamos aceitar nosso rosto para não cair em mão de pessoa desse jeito que se vende como um deus na internet, como uma pessoa super qualificada e ceifa a vida de uma menina de 44 anos com duas crianças.